o que são as nossas tentativas, os nossos equívocos, porque todo mundo aprende, inclusive com os nossos erros também. É, né? claro. Não, e é engraçado que as pessoas veem o nosso trabalho, o seu trabalho de músico, falam, é genial, é maravilhoso. E acha que foi fácil. Não é fácil. A gente tem uma carreira mesmo. A Né? gente vai na estrada aprendendo, não é? Exatamente. Existe um trabalho de atrás quer dizer perseverança, disciplina, continuidade, seriedade e abertura para diversidade, flexibilidade, uma série de coisas que só Tesão, tem que ter isso, tesão, vontade de fazer aquilo, isso, isso. né? Agora, você falou diversidade, eu estava prestando atenção na sua história, lendo o seu currículo, e aí, cara, você é um cara que já passeou em vários ritmos, bandas, inclusive Mutantes, né? Que Isso. é genial isso. Como é que surgiu? Eu não lembro, você já me contou isso, mas como é que você caiu nos Mutantes? Como é que foi? Nos Mutantes a história é ótima, porque eu era amigo assim diário do Lulu Santos. Lulu Santos era um amigo diário. A gente estava fazendo eu, Lulu e o Paul de Castro, a gente estava fazendo uma banda de rock chamada Veludo Elétrico. E a gente se encontrava todo dia assim. E a gente estava fazendo esse conjunto. Mas um dia o Lulu chega lá no meu apartamento com o Sérgio Dias e o Sérgio Dias com o violão na mão. Então a gente. E por acaso, eu tinha levado para o meu apartamento um piano que ficou exatos 15 dias nesse apartamento. Na verdade, esse piano ficou à conta de eu encontrar o Sérgio. A gente tocou, a gente se entendeu maravilhosamente, eu no piano e o Sérgio no violão. Daí uma semana o Sérgio voltou de São Paulo para me levar para os Mutantes. Aí o Lulu ficou um ano sem falar com o Sérgio, porque estava roubando o pianista da banda dele. Ele levou você com o Sérgio na sua casa só para apresentar. Então, não imaginou que de repente você com isso sairia da banda que você estava montando. Ele não imaginou que o final da história ia ser muito, muito bom para mim. Mas ele já te perdoou? Já te perdoou? Não, não, ele já. Já, Foi né? mais difícil perdoar o Sérgio. Para mim, ele entendeu mais Ele fácil. entendeu, né? Aí o Sérgio, claro, porque ele que levou o Sérgio, né? Que ótimo! Mas uma história assim é ótima. E aí você gravou dois discos com os Mutantes. Os Mutantes foi o Tudo Foi Feito pelo Sol, que é um LP. E um compacto que tem Os Cavaleiros Negros, que tem Balada do Amigo e tal. Eu até programei uma aqui, se der tempo, porque eu quero você ao vivo antes. Eu programei exatamente do disco do Quero Sol. Eu programei O Contrário de Nada é Ah, Nada, ótimo, que é uma canção ótimo, ótimo. sua com Sérgio Dias, Isso, né? ótimo, E é ótima você que ótimo, ótimo. piano fazendo rock, né? Aquele solo rock and roll é ótimo. É maravilhoso, né? E tudo, e aí nessa história dos Mutantes, shows e dois discos, e durou um tempo, foi de 70 Foi de e 74, 73, 74 para 75. 75. A história do Tudo Foi Feito pelo Sol é ótima também, porque quem deu força na Som Livre para a gente gravar o disco foi o Cazuza, que tinha 13 anos, trabalhava O com o pai pai, dele. e falou: "Ih, pai, ó, grava o disco da rapaziada, aí vocês ficam só gravando essa caretice Então, e tal." graças ao Cazuza. Porque a indústria não dava a menor força pro rock, o rock era marginal mesmo. E o Cazuza foi fundamental nisso. Olha, que história boa, cara. Falando em história, e ele trouxe um para mim de presente. Você acaba de lançar o livro Alma de Músico, Memórias. Sua memória é boa? É, né? Para esses fatos aí, é boa, assim, porque as coisas que me marcaram, assim, a emoção é que faz a memória registrar as coisas. É verdade. A memória registra coisas gravadas a quente, como eu estou dizendo. Quente é emoção. E essas coisas são todas regadas à emoção, por isso delas eu guardo e dá para encher esse e outros livros. Agora, na hora de escrever, teve uma história que você ficou meio em dúvida. Eu falei, não, vou ligar para aquele cara que estava junto comigo ou que participou da história para mim, para fazer apuração. Rolou isso também? Ah, rolou. Eu pedi. Tinha algumas coisas que eu queria aproveitar e dar informação, por exemplo. Aí eu consultei alguns amigos e tal. Para outros, eu avisei de que eu estava citando e tal. Ah, que ótimo. E tem histórias e histórias. Inclusive, que abri aqui, por acaso, saiu Ney Matogrosso Secos e Molhados. Qual é a Isso. história que você conta aqui?
Você estava com os Mutantes e aí teve a história dos Secos Molhados na mesma época surgiu. Foi, foi. Eu tava com os Mutantes, aí começou esse buchiche enorme em torno dos Secos Molhados, que foi uma onda nacional avassaladora. Eu lembro, né? O Rio de Janeiro, morava na Siqueira Campos, cara. As lojas colocavam caixas de som na porta e só tocava Secos e Molhados. Foi impressionante, impressionante. Então eu queria ver isso de perto, né? Então a chance de ver o Secos e Molhados de perto aconteceu num show que a gente estava fazendo em Santos. Os Mutantes iam abrir e em seguida ia tocar Secos e Molhados. Então nós fizemos a nossa parte, o salão já tinha bastante gente e tudo, e eu fui para a beira do palco esperar para ver. Claro, né? Aquela apoteose, né, Janeiro Mato Grosso. É. Mas eu não fazia ideia do que ia acontecer. Aí a sala foi enchendo de gente, enchendo, mais gente. E eu tava ali na beira do palco, comecei a ser exprimido. Teve uma hora que não deu pé. Eu subi no palco, passei quase debaixo da perna do Ney e fui sentar ali ao lado do Emílio, que era o tecladista dele, que eu conhecia, tal, que entendeu a minha aflição. Não dava pra ficar ali. Me entendeu. E essa história e outras histórias está no livro do Túlio Mourão. Aí, é um bom presente de Natal aí, já que a galera gosta de dar presentinhos bacanas aí, em todas as livrarias. Já estão nas grandes livrarias, já estão. E que capa linda e que foto linda. Eu usei a foto, inclusive, para chamada na nossa página no Facebook. De quem é essa foto? É da Lorena Dini. É uma grande fotógrafa de São Paulo e é casada com o Rafa Castro, que é meu parceiro, pianista também. Você tem feito um trabalho agora com ele. É, exato. Inclusive, também programei com você e Rafa, se der tempo. Programei você e Pat Maffini. Ah. É claro, né? E programei você e Rafa com o Trem Azul, cara. Oh, achei aquele tão lindo. Gente, o Rafa é pianista também, então são dois pianos, dois né? Dois pianos. É lindo o Trem Azul dois com vocês. Se comunicando. Comunicando, tal, conversando uma ali. Bola, tal. Com certeza. Se der tempo, a gente vai ouvir. E programei outras também. O Beco das Sanfonas, que eu adoro, tá? Claro, né? Ô, Túlio Mourão. Mais historinhas, mas nesses 50 anos de carreira, quem que foi que você... Porque você tocou de gente que o Túlio já ou gravou, ou dirigiu o show, ou produziu, ou fez arranjos, né? É a música brasileira nas suas mãos. Mas qual foi o que ainda você não fez arranjo, não gravou, não fez nada que você gostaria? Olha, desses caras que eu nunca toquei, e que eu gostaria, quer dizer, gostaria, respeito muito, admiro muito, é o Paulinho da Viola, que Paulinho, nunca aconteceu. Ó, e abrimos falando, hoje está nascendo um bloco de carnaval em homenagem a ele, você viu, né? Thiago Delegado aí e a galera. Paulinho, nunca tive a oportunidade de me aproximar e de fazer alguma coisa assim profissional. Pode, que eu vou encontrando com o Paulinho, eu falo com ele, tá? Agora, você tem também uma coleção de prêmios maravilhosos, inclusive no cinema nacional. Você é um dos poucos músicos que tem o Kikito. Tem o Kikito. Bacana demais isso, né, cara? A história do Kikito é ótima, porque a gente estava... Foi um filme muito sofisticado, assim, dizia a respeito ao Fernando Diniz, que é um paciente da doutora Nise da Silveira. Ele é um esquizofrênico, hospitalizado, mas pessoa criativa, fantástica e... Tudo que der de papel para ele desenha e tal. Então foi feito um filme de animação, eu fiz a trilha. E é uma coisa experimental, mas com um sentido, um significado humano maravilhoso. E o filme foi mandado para Gramado, a gente nem sabia. Então a gente não esperava nada desse festival, que ele é assim, marcado por celebridades globais e tal. Então um dia eu estava em casa, no Leblon, liga minha sobrinha Cláudia, de Belo Horizonte, dizendo assim, pai... Ó, pai, Túlio, tio, tem algum outro Túlio Mourão pianista que faz trilha de filme? Eu falei, não, que eu saiba. Ó, então a Marília Gabriela e o Zé Vilker estão na televisão chamando seu nome lá para entregar um prêmio e não aparece ninguém. Meu Deus, você nem sabia que o filme tinha entrado, nem lá, sabia selecionado filme, em Gramado. Gramado, né? Kikito, que sabia. É um dos grandes prêmios do grande cinema, prêmio. Né? Agora, esse não é o único, não, tá? Ele tem vários prêmios. Agora, você tem um trabalho, Túlio, que eu acho muito bacana. E sempre senti que você faz parte dessa praia, que eu também faço. Você tem um disco para meditação, cara. E como é que foi que nasceu essa história? Você foi vontade sua fazer um disco? Você lançou quando que foi? Foi o... Quer ver? Uma meditação.
Ou eu estou errado? Não, está certo. Está certo. Foi o Silence, não é isso? Silence, isso. É músicas isso. para meditação. Isso. Eu falo que a música cura e aí, ó, gente, tem um disco exatamente para isso, sabe? Exatamente. Você meditar e ficar bem, né? Isso vem da minha profunda e sincera convicção de que a música pode atar, pode nos ligar com as nossas categorias interiores. Uhum. A afetividade, a transcendência, a espiritualidade, o inconsciente, a afetividade. E que é da onde a gente busca significado para a vida. Com certeza. O meu discurso é defesa da dimensão poética, defesa dessas categorias, que é onde dão significado para a vida. Com certeza. E o disco ainda encontra ou não? Você falou só acho que tem na, mais tempo. Na Paulus. Ah, na Paulus, porque a editora é da Paulus. É da Paulus. O disco ainda se encontra. Agora, o Túlio, é engraçado a sua carreira mesmo, quando eu disse da diversidade, porque além desse pessoal todo que você tocou, fez arranjo, participou, produziu, você sai da música e cai de boca no cinema mesmo. Você tem várias trilhas de cinema. É confortável do mesmo jeito fazer música para cinema, trilha e fazer música para disco? Olha, é muito, muito legal escrever para o cinema, porque de um lado você tem um fortíssimo estímulo que vem das cenas, dos personagens, dos climas, das situações que são assim extremamente instigantes. Então você tem um estímulo muito grande. E do outro lado você tem uma grande liberdade de formatos. Perdão. Uhum. Que formatos que você tem. Você pode usar só um instrumental. Tem vinhetas de 15 segundos e tem assim um adágio de 6 minutos, um adágio barroco, formatos e instrumentos, assim. Você tem uma liberdade de formatos. Então, para o compositor, é um paraíso, assim, é uma coisa muito estimulante. E aquela história, fica vendo a imagem e ali vai criando a trilha, não é isso? Mas eu sou de uma geração que pleiteia, que defende que é preciso dar mais respeito, mais espaço, mais condições e mais recursos para a trilha. Uhum. Para a trilha se cumprir como item fundamental dentro do cinema. Com certeza. Porque o cinema brasileiro tinha hábito de chamar o músico depois que acabou o tempo, acabou a grana, acabou a paciência, acabou tudo, aí chama o músico para fazer resultados, fazer coisas assim improvisadas. E geralmente colocava canções, né, e chamava de trilha. Então, canções já estavam prontas, não foram feitas especialmente para aquele filme e colocava na última hora, né? Não é isso. Então, assim, eu sou de uma geração que busca assim, uma condição melhor para a trilha. E nesse sentido, a gente começa a trabalhar na trilha já no roteiro, antes do filme ser filmado. Uhum. Já se discute com o diretor qual é o conceito da trilha, o que vai merecer destaque, né, o que vai merecer... Vai ser marcado, que personagem que vai ser marcado por um motivo, por uma célula musical, essas coisas. Isso tudo feito com antecedência. É riquíssimo. É um diálogo riquíssimo com o diretor que não acaba nunca. Só para exemplificar aqui correndo. No Jorge, um Brasileiro, por exemplo, uh-huh. a gente estava. O prêmio. O prêmio APCA, que é um dos mais importantes de todos. São Paulo. Assim, é um dos mais sérios, assim. Associação Paulista de Críticos de Críticos. Arte. O Milton Nascimento estava no Transamérica para gravar a canção título do filme, ganhou letra do Ronaldo Bastos. Só que o Ronaldo Bastos começava a letra dizendo: daqui para frente vai só. E o diretor estava com dificuldade em ver que o personagem dele estava indo só. E tudo. Só que ele estava em Los Angeles, eu no Transamérica, nós ficamos. E o Milton já dentro do estúdio para gravar. E nós ficamos 20 minutos discutindo. Então, pode crer. Mas prevaleceu a beleza do poema do Ronaldo Bastos e o Bituca cantou. Daqui para frente vai só. Com certeza, com a letra que vocês queriam. É. Cinema tem isso mesmo. É assim, né? É rico, é uma discussão rica. E o diretor, por exemplo, ele filma, sei lá, 2 horas, ele filma 2 horas e meia, 3 horas, e o filme precisa ficar com 1 hora e 10. Aí vai o que cortando. É doloroso para ele. Então, e ele não para de cortar o filme, de mudar a cena de lugar, de e melhorar. E alguns nem é cortar, mutilam o filme, sabe? Que o filme fica uma coisa que você nem entende no final, não é? Às vezes. Ô, Túlio, agora você vai para... A gente vai continuar conversando, mas você vai para o nosso estúdio agora, porque nós vamos para o intervalo
E continuamos a conversa. E antes de mais nada, parabéns pelos 50 anos e pelo aniversário dia 18 de janeiro, que está Ah, na muito boca do gol. bem. Parabéns para você. Obrigado pelo livro. Você agora vai para o piano, tá ok? Vamos para o intervalo, voltamos daqui um minutinho. 100,9 Brasileiríssima. Governo de Minas Gerais e Fundação. Salgado apresentam concertos especiais de Natal. Orquestra Sinfônica e Coral Lírico de Minas Gerais recebem os convidados Happy Feet Jazz Band e o grupo Bee Hoppers. No repertório, canções natalinas, com a regência de Lara Tanaka e Silvio Viegas. Dia 21 de dezembro, sábado, às 20 horas, e dia 22 de dezembro, domingo, às 19 horas, no Grande Teatro CEMIG Palácio das Artes. Informações: paláciodasartes.com.br. A biometria vem, não pode faltar ninguém. Atenção, eleitor com deficiência ou mobilidade reduzida. Faça agora o recadastramento biométrico com mais tranquilidade e evite problemas no dia das eleições. Procure o cartório eleitoral o quanto antes, levando identidade e comprovante de endereço. Para agendar o atendimento, ligue para o 148 do Disque Eleitor ou acesse o site do TRE de Minas. Justiça Eleitoral de Minas Gerais. Não pode faltar ninguém. Na Brasileiríssima tem esquema novo. O velho esquema novo. Uma viagem pelo swing e o balanço da música brasileira. Velho esquema novo. Toda sexta, às 10 da noite, aqui na 100,9. A maravilha em dia especialíssimo, porque hoje estamos aqui na Sexta Maravilha, que já é o dia mais especial do Bazar, e hoje com o prazer de ter Túlio Mourão, pianista, arranjador, compositor, premiadíssimo, e ele vai tocar ao vivo nosso piano de cauda. Olha que prazer, cara, ter. Qual a rádio, né? Qual o programa, Túlio Mourão, que pode ter Túlio Mourão de tarde, assim, numa sexta-feira antes de Natal? Qual é a rádio, Túlio? Só em Confidência, no Tutti Maravilha. Oba! Pronto! Túlio, qual vai ser a primeira aí que você vai mostrar pra gente? Acho que eu vou fazer uma criação que eu fiz do Fé Cega Faco Molada, que tá Opa! bom de tocar. E naquela época, quando nasceu o Fé Cega, você tava com o Milton, Tava, não é? isso. Muito bom. Yes! Então vamos ouvir Túlio Mourão ao vivo. Thank you.
Olha, estamos transmitindo pelo YouTube. Se você quiser ver o Túlio Mourão ali no nosso piano de cauda, entre no YouTube, Rádio Inconfidência, Bazar Maravilha Web, e você vai ver a gente agora, ao vivo. É rádio com imagem. Ô, Túlio, eu queria saber uma historinha sua, bacanérrima, que eu pesquisei ontem e queria que você me contasse detalhes um pouquinho. Você fez uma turnê em Portugal, isso em 2017, e você abriu essa turnê com um show com Bethânia, lá em Portugal. Você lembra dessa história? E aí eu queria... No Coliseu de Lisboa, inclusive, né? Vocês fizeram show. E Bethânia lá, o povo ama, né? Isso. E aí depois você continuou fazendo show, foi para a cidade do Porto, fez também. E aí eu queria saber de você, inclusive os músicos que estão nos ouvindo, preste atenção. É fácil para o músico instrumental entrar naquele mercado, sair das fronteiras, Brasil? Como é que você vê isso? Não é fácil, mas é essencial. É fundamental, né, que a gente procure, porque existe uma expectativa muito grande em relação à música brasileira. Então, assim, o esforço que você faz, geralmente, ele é bem recompensado. Fácil não é de jeito nenhum. E também a gente não tem, assim, estruturas que oficiais ou políticas públicas que apoiem corretamente esse movimento, né, do músico brasileiro, uhum, rumo ao exterior e tudo. Mas o esforço que você faz é muito compensado. Tá, tem muito resultado. Com certeza. E a nossa música, né, Túlio, a gente pode falar de boca cheia. É uma das mais lindas, as nossas harmonias, principalmente a nossa mineira, para ser bem bairrista, né? Como é que você vê essa história que todo mundo chega aqui, artistas de fora, de outros estados, e falam dessa harmonia da música mineira, elogiam essa harmonia. Como é que você vê isso? Eu acho que os mineiros são... basicamente excelentes misturadores de pote, tem ótimas receitas, porque eles ficam equidistantes, assim, do Rio de Janeiro, ficam equidistantes do mundo, ficam equidistantes das fontes. O Brasil, a Minas é uma espécie de coração do país, assim, ele acolhe assim gente do país inteiro, e a música reflete isso. A gente tem o mineiro é basicamente um bom misturador de tendências. Ele mistura com sabedoria, coisa que vem assim, da música internacional, do rock, da tradição mineira mesmo, dos festejos populares e da MPB. Ele mistura isso com sabedoria. Uhum. Acho que é isso que eu consegui entender, assim, que diferencia a música mineira. O resultado disso é originalidade com qualidade. Entendi, cara. Eu nunca tinha ouvido alguém falar dessa mistura que nós aqui, que os músicos mineiros fazem, dessas influências, porque a gente realmente fica longe das vitrines Rio, São Paulo e do mundo. E aí as influências musicais, além exatamente. E essa coisa de Minas Gerais ser um estado onde o norte faz uma música completamente diferente do sul, do centro, não é? Isso. Exatamente. Até vou ter um caso que exemplifica isso. Nessas turnês, nessas viagens, eu estava em Roma ensaiando para uma semana de música baiana em Roma, e estava ensaiando com o Caetano e falei com ele que eu adorava aquela música Clarice, né? Que mistérios tem Clarice e tal. Mas ele, como faz muito charme, ele falou: ah, eu acho essa música... a música é mineira demais e a letra é nordestina demais. Olha! Aí eu falei: ué, mas a Bahia, por acaso, não fica exatamente entre Minas e o Nordeste? Claro, claro. Mas é isso que você diz, é o charme de Caetano, né? Claro, ele sempre faz. Túlio, mais uma agora ao vivo. Qual seria? O que você mostra pra gente? Eu vou fazer... O Teia de Renda. Eba! Que virou título de disco, não é isso? Isso. É. Música minha e do Bituca. E que tem a foto. Eu tenho esse disco vinil, eu lembro que você me deu na época, eu tenho. E aquela capa linda, uma foto sua de braços cruzados, assim, cabeludo, né? Túlio Mourão ao vivo no Bazar Maravilha. Eba! Thank you.
Eva! Ô, Túlio, você começou a estudar piano criança, pequenininho? Ou, porque todo mundo que a gente pergunta pianista fala assim, comecei aos 7 anos, aos 9 anos. Você também ou não? Mas o meu caso foi esse também, mas tem uma história. É. Comecei com 7 anos, mas tive a sorte de ter uma professora que, em Divinópolis, assim, né, na década de 50 ainda, ela olhou para mim e falou assim, é músico. E ela tratou de convencer, de me convencer, de convencer os meus pais que ela tinha que me ensinar piano. É mesmo? Até meu pai falou assim, não, ensina para minha irmã mais velha tal, que já tá tocando. Ele falou, não, eu quero ensinar pro Túlio. Ó. E ela brincava comigo 2 horas de qualquer coisa, de criança, assim, brincadeira mesmo. Para você não largar as aulas de piano. Para estudar, né? uma hora de piano com ela. Porque aí você, criança, pensa, vou lá brincar, mas tem aulinha, mas tudo bem, tem brincadeira também. É impressionante. Como é que ela chama, Túlio? Chama Arminda Ferreira. Arminda Ferreira. Parabéns, Arminda. Graças, então, Arminda. Temos Túlio Mourão no piano aí pro mundo, cara. Agora, essa coisa, outro dia o Rafael Martini, eu fiquei sabendo, grande pianista também, ele começou a tocar piano aos 22, cara. Olha só, raríssimo isso, não é, Túlio? Errado. Não é? Mas as pessoas que já, mesmo as pessoas que já têm assim, mais idade, não precisam ter medo de achar que é tarde, porque nunca é tarde. Nunca é tarde. E a música faz bem para todo mundo, em todas as etapas, em todas as fases da vida. É só começar. E o instrumento responde muito bem. Uhum. O instrumento é muito generoso. Com certeza. Agora, dá inveja, viu? Porque é um instrumento que não é fácil de tocar. E por isso as pessoas começam muito novas, né? É o aprendizado. E tem um som, né, Túlio? Como é que você define o piano? Palavras de Túlio Mourão sobre esse instrumento que é seu. Para mim, é uma mesa posta, com um banquete. Pode crer, vamos degustar, né? Oh, que ótima definição, Túlio. Túlio, um mais uma agora. Qual que seria agora? A gente, ao vivo, Túlio Mourão no Bazar Maravilha. Entra aí, estamos transmitindo no YouTube. Entra aí, Bazar Maravilha, ao vivo, Túlio Mourão. Você vai ver imagens aí. Inclusive, temos luzinhas de Natal, tá? Que eu trouxe no estúdio, piscando ali do lado de Túlio. Tem hora que ela pisca, tá? Qual vai ser, Túlio? Vamos fazer um Noel Rosa aqui. Uau! Salve, Noel Rosa. Salve, Túlio Mourão. Salve, Noel Rosa. Petista da Vila.
Feitiço da Vila de 1934, e ele fez para o bairro, né? Para o bairro lá no Rio de Janeiro, homenageando Vila Isabel, né? Isso. Salve, Noel Rosa, salve, salve. Túlio Mourão, agora eu quero falar de um programa que você faz. Já tem quantos anos? Já está indo para o... 15 anos. 15 anos. Isso, isso. O Noturno, na Rede Minas de televisão. Como é que, para você, como é que é, estar na televisão também, esse programa? O que traz para você? Eu acho importante a televisão porque é um elo numa cadeia. Tá? Uhum. Assim, a música instrumental, ela é um traço dos mais importantes, dos mais vigorosos e consistentes da cultura mineira contemporânea. E Minas tem dificuldade em reconhecer e criar estruturas para dar visibilidade para a arte contemporânea mineira. Uhum. Né? E a música instrumental é um traço da arte mineira contemporânea, dos mais vigorosos. A gente tem uma nova geração de músicos excepcionais. Uhum. Então, assim, o Noturno é um elo numa cadeia importante que dá suporte à música instrumental. Os outros elos importantes, por exemplo, junto com a rádio também, que dá uhum. suporte, mas a Escola de Música da UFMG, que tem curso de música popular, né, assim, diversas instituições que também apoiam a música, os festivais de jazz, os festivais de música instrumental, tá? As escolas, um uhum. elo importante. É uma cadeia, e aí essa vitrine, a televisão, faz parte também. Exatamente. Né? O Prêmio BDMG é um elo importantíssimo. Prêmio BDMG instrumental uhum. é um elo importantíssimo nessa cadeia. Com certeza. Túlio, agora você falou rádio aí. O Túlio é ouvinte de rádio? Você ouve muito rádio ou ouvia? Eu tenho um fascínio assim, pelo rádio. Eu acho uma coisa mágica e tal. Assim, eu acho... É muito lindo. Eu sou do tempo que escutava assim, os rádios com aquele som chiado e nós, tal. Nós, tinha aquela luzinha que você vai sintonizando. Assim. Mas tem umas coisas que eu fiz no rádio uma vez só. Uma delas foi quando... Deixa eu exemplificar aqui. É. Essa música do Paul McCartney chama The Long and Winding Road. Uhum. Quando ela começou a tocar na rádio, eu fiquei tão encantado com a música que comecei a ligar para a rádio até a música ficar em primeiro lugar. Que ótimo! Eu fiz uma vez na vida só. É mesmo? Tá no livro essa história? Não. Oh, esqueceu de pôr no livro. Que ótimo! Que antigamente tinha isso, né? As pessoas, o ouvinte ficava ligando para aquela música ficar em primeiro lugar, né? Cada ligação era um voto. Para poder ouvir mais. Para ouvir mais, né? A Paul McCartney sabe disso? Vou ligar para ele amanhã e vou contar para ele, tá? Faça esse favor. Pode pedir o telefone para Lizzy Bravo, nossa amiga Lizzy Bravo. Ah, claro. Você sabe que eu assisti Paul ao lado de Lisa, né? Eu cheguei no Mineirão, quem tava assim, Lisa? Ela falou, Tuti. Eu falei, não acredito. Tá aí, uma das fãs mesmo. Pois é. A Lizzy, eu falo que ela... Eu cito no livro que ela iniciou uma categoria que é de heroína tiete. É uma heroína. É uma heroína. Não. Ela chegou perto dos Beatles. Não, passou fome, passou tudo, mas chegou perto, né? Ficou na porta lá do Abbey. Isso, de certa forma, bafeja em todos nós. É. Né? De alguma forma, alimenta algum a gente. De nós chegou ali perto. Né? Verdade, é uma paulista, gente, maravilhosa, fã dos Beatles, assim. Paul vem do Brasil, ela acompanha ele na turnê inteira. E claro que ela não ia faltar aqui em Belo Horizonte. E é uma pessoa doce, né? E ela está no livro, ela faz parte da história oficial dos Beatles, porque ela fez backing vocal em Across the Universe. Ainda tem essa história. Fã, que é fã mesmo. Vai atrás, corre atrás, né? E ela fez isso, né? Maravilhosa. Agora, Túlio, que pena, o tempo voando. Faz a saideira agora, produção. Pode ser a saideira? Pode ser a saideira agora, pode ser. Qual vai ser a saideira? Vai ser... Porque depois vamos ouvi-lo gravações, tá, gente? Mas saideira agora ao vivo. A saideira vai ser Ando Meio Desligado. Oh, yeah! Salve, salve, mutantes!
Ih, que maravilha, Túlio. Olha, nós estamos gravando tudo. Podemos jogar no ar depois, Túlio? Claro. Ah, claro. Que ótimo. Obrigado. Ô, Túlio, Ricardo Nazar acaba de ligar dizendo... Lembra, Túlio, aí que temos um show aí na sequência. Onde é o show mesmo? Em Pitangui. Pitangui! Ah, ele está mandando esse recado para você, hein? É, tá querendo me roubar. É amanhã o show? É hoje. Hoje? Você vai pra Pitangui ainda? Vou sair daqui direto pra Pitangui City. Olha, e hoje à noite aonde é lá, você sabe? É na praça. Opa, alô, alô, Pitangui. Na praça principal. Isso. Olha, você, Ricardo Nazar e... Vai ter Célio Balona, tem Renato Saldanha também. Opa, cara, só feras em Pitangui hoje à noite. Uai, Túlio, que prazer, então, você passar por aqui antes de pegar a estrada. Obrigado, querido. Obrigado mesmo. Túlio, você vai autografar o livro Alma de Músico. Vou aí, nós vamos fazer foto aí rapidinho para o nosso arquivo. E quero que você já vá pensando aí, que nós vamos para o intervalo agora em repórter, as duas músicas da Baixinha. Você chegou a tocar com ela? Essa história gasta tempo para explicar. Mas eu a conheci e ela quase gravou minha música. Tá no livro. Você falou isso uma vez para mim, é mesmo? Tá no livro. Qual que era a música, tudo? Chama Balada para Voz e Esperança. Olha. E depois o Tavito gravou. E ela não gravou por quê? Mudou de gravadora ou produtor? Não, a história. Tá no livro. Tá no livro. Pronto, gasta gente. Tempo para explicar. Perfeito. Então o livro é Alma de Músico, Túlio Mourão. Da editora Gulliver, está em todas as livrarias aí, as boas livrarias, as más livrarias, você encontra Alma de Música. Inclusive a capa do livro é belíssima, uma foto do Túlio maravilhosa. Túlio, mas obrigado mesmo de coração, querido, valeu. Ah, eu fiquei muito feliz. Ai, também. Só que a gente tem muitas histórias, né? Depois a gente volta. Com certeza, mas eu vou lendo seu livro aqui, vou contando de vez em quando, tá bom? Ah, ótimo. Você vai traduzindo aí. Isso, para o rádio, né? Para as ondas radiofônicas. Túlio, mas obrigado de coração, feliz ano novo. Projeto para o ano que vem, tem disco novo ano que vem? Tem um disco também que nós estamos lançando. E vou trabalhar assim, em diversos festivais literários e também festivais de música, o disco e o livro. Perfeito. Você vai avisando a gente, tá, o ano que vem. Maravilha. Feliz Natal, feliz Ano Novo, Túlio Mourão. Ah, para você também. Eu fiquei muito feliz de vir aqui. Isso também, alegria querido. Pura. Isso coloca o vermelho dentro do meu Natal. Oh, yeah! Falou! E ó, vamos fazer uma foto aí rapidinho, tá? Isso. Ó, e nossa querida, minha querida amiga e sua prima, Cacaia, também mandou beijos. Ficou super feliz de você estar aqui. Um beijo pra querida Cacaia. Yes! Túlio Mourão, um beijo pra família toda. E obrigado de coração. E parabéns pelo aniversário, dia 18 de janeiro, antecipado, tá? Ah, obrigadíssimo. Valeu. Beijos, Túlio. Beijo. Vamos agora para o intervalo e a segunda parte do programa. Depois da Baixinha, ele vai escolher as duas músicas. Vamos ouvir a Baixinha daqui a pouco. E depois, gravações de Túlio Mourão. Fique ligado.